usado o balde, tanto para lavar a mão quanto para dar descarga. O país, pelo que a gente já sofre bastante com problema de água e de eletricidade. Um negócio bem curioso, a gente falou que era do Brasil pra guia. Ela falou, adoro um filme de lá que é o Rio, a história de dois papagaios azul que iam ser sequestrados, não sei o que. Ou seja, eles têm algum contato com o Ocidente. Agora a gente tá indo pra uma loja de souvenir comprar propaganda. Estamos andando aqui no centro. Olha o site pyongyangtimes.com.kb.